tomada. E aqui vamos tentar averiguar o que está acontecendo e fazendo esse vídeo aí para vocês. Vamos ver se nós conseguimos arrumar e também deixar a dica aí para vocês o que é. Então ele parou de funcionar do nada. Aqui está o som. Aperta, não funciona nada. Nem rádio, nem nada. Aí aqui o fusível não é porque a luz do teto está funcionando. E é o mesmo fusível do som. E daí nós vamos tentar aqui dar um reset nele para ver se ele volta a funcionar. E se não voltar, nós temos que arrancar essa parte, tirar o chicote ali dele ali, deixar por alguns minutos fora e depois conectar de novo para ver se funciona. Mas vamos primeiro aí no reset, né? Para ver se o reset do meu é aqui na frente. Aí vamos tentar colocar alguma coisa aqui para dar um reset. Aí deu um reset, aí vamos deixar por alguns segundos aqui, aí para ver o que vai acontecer. E esse vídeo eu estou fazendo aqui para deixar para vocês, para poder ajudar vocês aí que talvez dê problema no som sendo simples, né, com USB só, pendrive, e vocês consigam arrumar sem gastar dinheiro, né? Mas vamos ver aqui o que vai acontecer aqui. Aí se não der certo no reset, nós vamos lá tirar o... Aí igual eu falei, pessoal, eu tava gravando aqui no outro celular, mas ele encheu a memória. Aí eu passei para esse outro aqui. E aqui estou, pessoal, para poder dar continuidade aqui naquele vídeo que eu tava fazendo sobre o som, né? Aqui já expliquei para vocês passo a passo. Que não é o fusível porque a luz do teto tá ligando e o fusível do som é o mesmo do luz do teto, tá? Então, se a luz do teto estiver funcionando, pode ter certeza que não é o fusível que queimou. Então, igual eu tenho explicado para vocês, não estava funcionando nada o som. Aí eu tive a imaginação e coloquei aí algo para poder dar o reset do meu aqui bem na frente aqui, né? Tem outros que possam ser atrás, não sei, mas aí se não funcionasse tinha que tirar essa parte toda da frente aqui e desconectar o chicote e ficar por algum tempo também. Mas esse meu aqui deu tudo certo, eu coloquei deu reset nele. Aí agora já voltou a funcionar normalmente. Tá, pessoal, aí é isso aí, pessoal, ó, tudo tranquilo, voltou a funcionar normalmente. E esse vídeo aí é para vocês que me seguem aí, igual eu tenho falado, comenta, compartilha. E você que ainda não me segue, que não é inscrito no meu canal, se inscreva aí no meu canal, que sempre eu vou ter alguma novidade. E você vai estar acompanhando meu dia a dia. Sempre eu estou fazendo alguma coisa, estou postando. E eu ficarei grato aí, tá, pessoal? Deu tudo certo no meu sonho. Espero que o som de vocês, se algum dia tiver com problema e vocês conseguirem fazer isso, dê certo também, tá? Então é isso aí.
Esse é o passo a passo que eu tenho mostrado para vocês. E desde já eu quero aqui estar agradecendo, né? Agradecendo a todos, né? E que Deus possa estar abençoando cada dia mais e mais. Aí, pessoal, vou só regular o volume aqui, porque desregulou de tudo meu som aqui. Mas é isso aí, pessoal. Agora regular para mandar para as portas o som. Dividiu. Mas beleza, pessoal. Desde já, muito obrigado e que Deus possa estar abençoando aí a todos aí, tá? Mais um vídeo aí, mais um final de semana e que Deus possa multiplicar as bênçãos na vida de cada um. Obrigado e até o próximo vídeo.